Art of Fight é um dos jogos de luta que mais joguei durante a minha infância. Considerados por muitos como uma cópia do Street Fight, o Art of Fight teve sua importância no gênero de jogos de luta, tanto por sua história quanto por seu elenco de personagens. Até hoje, sonho em ver alguns desses personagens em algum jogo da franquia The King of Fighters. Entre os personagens do jogo, existe um que considero o mais casca-grossa no mundo dos jogos de luta. O nome dele é Takuma Sakazaki. Praticante de karatê durante a maior parte de sua vida e sendo pai de Ryo e Yui, Takuma marcou a vida de muitos jogadores de fliperama e apaixonados pelos jogos de luta. Então, no vídeo de hoje, iremos apresentar as 7 curiosidades sobre Takuma Sakazaki, o mestre do Kyokugen Ryu. Mas antes de mais nada, peço encarecidamente o seu like e inscrição, caso não seja inscrito. Estamos sonhando com a nossa meta de 5 mil inscritos. E muitos de vocês que assistem os nossos vídeos ainda não são inscritos. Então, peço que vocês se inscrevam aqui para nos ajudar a bater essa meta. Sem mais enrolações, vamos nessa. Origem do Kyokugen Ryu. Durante décadas de dedicação ao karatê, Takuma mergulhou de cabeça em sua paixão pelas artes marciais, forjando laços e desafiando notáveis oponentes ao longo de sua trajetória. Sua caminhada entrelaçou-se com os destinos de Ryuhaku Todo, um rival obstinado, e Li Gakuzo, o venerável pai de Li Pailong, que conhecemos nos jogos do Art of Fight. Por entre as lutas e embates, Takuma também encontrou Jeff Burgard, um encontro que se revelaria memorável, e indícios de uma conexão intrincada com Saisyuku Sanada. Em algum momento de sua vida, uma batalha travada contra Gakuzo culminou em um grande embate. A grandiosidade dessa batalha transcendeu a rivalidade entre os dois, inspirando profundo respeito mútuo. Em virtude desse encontro lendário, Gakuzo recebeu o honroso título de The Ultimate Tiger, enquanto Takuma foi proclamado como The Invincible Dragon. Movido por sua vasta experiência e inigualável maestria nas artes marciais, Takuma empreendeu a missão de fundar a escola de karatê verdadeiramente única. Assim, o Kyokugen Ryu Karatê nasceu, uma expressão singular de sua sabedoria e habilidades. Através dessa prática, Takuma buscava transmitir não apenas a destreza física, mas também os princípios de autodomínio, resiliência e harmonia interior. Sua abordagem era uma fusão sutil entre a tradição e a inovação, tornando o Kyokugen Ryu um legado duradouro no mundo das artes marciais. Origem do Mr. Karatê. Em algum momento de sua vida, Takuma acabou se casando com uma americana chamada Ronet. Após a trágica perda de Ronet, a família Sakazaki enfrentou tempos difíceis. Takuma, consumido pela dor e determinado a descobrir a verdade por trás do acidente de carro que vitimou a sua esposa, embarcou em uma jornada pessoal de investigação. Enquanto isso, Ryo assumiu as responsabilidades de cuidar de Yuri, mostrando uma maturidade. Com a ausência de Takuma, Ryo assumiu o papel de guia protetor de Yuri. Apesar de sua idade, ele se dedicou incansavelmente a cuidar de sua irmã mais nova, garantindo que ela recebesse amor, apoio e educação adequada. Enquanto isso, Takuma mergulhou cada vez mais nas intrínsecas teias de intrigas e mistérios que cercavam a morte de sua esposa. Enquanto investigava o potencial assassinato de sua esposa durante os eventos do Art of Fight, Takuma lutou contra alguns bandidos para confrontar o homem responsável pelos crimes na área, Gizzy Howard. Takuma exigiu que Gizzy acabasse com a sua tirania e Gizzy respondeu com ameaças contra os filhos de Takuma. Para proteger a segurança de sua família, ele foi forçado a trabalhar para Gizzy. Para preservar a sua honra, Takuma usou uma máscara Tengu e criou outra persona para si, Mr. Karatê. Durante anos, Takuma trabalhou para Gizzy e tornou-se temido como um assassino invencível. O fim dessa história acaba acontecendo no primeiro Art of Fight, quando Mr. Big sequestra Yuri, e Robert e Ryo acabam descobrindo que o Mr. Karatê é na verdade o Takuma. Inspiração para o Takuma. Takuma Sakazaki, mestre do estilo karatê Kyokugen Ryu, é amplamente inspirado em Matsutatsu Oyama, renomado artista marcial coreano e fundador do estilo Kyokushinkai. O Kyokugen Ryu, por sua vez, é uma variação em homenagem ao Kyokushin, com elementos fictícios e adaptados para o universo do jogo. Assim como Oyama, Takuma Sakazaki é retratado como um mestre habilidoso e carismático, dedicado ao treinamento rigoroso e à promoção das artes marciais. Sua ética de trabalho, árduo, disciplina e integridade são características que refletem a filosofia central do Kyokushinkai.
Embora haja diferenças entre o Kyokushinkai e o Kyokugen Ryu, como é comum em adaptações ficcionais, o estilo karatê retratado na história dos jogos abarca os principais fundamentos do Kyokushin, com ênfase na força física, o treinamento intenso e a prática de técnicas poderosas e eficazes. Takuma Sakazaki presta uma homenagem a Matsutatsu Oyama, assim como a Makoto da nossa amada franquia Street Fighter. A influência de Oyama no mundo das artes marciais destaca sua importância e o legado para gerações futuras. Referência do Dan Hibiki ao Mr. Karate. Dan Hibiki é conhecido por ser um alívio cômico na franquia Street Fighter, e a sua origem é muito conhecida, já que ele é totalmente inspirado em Robert e Ryo, como uma sátira à franquia Art of Fight. Em sua última aparição de maneira jogável, o Dan teve como um traje alternativo em Street Fighter V uma máscara Tengu, que pode ter sido inspirada em Takuma Sakazaki e Mr. Karate. Como muitos de nós já sabemos, o Mr. Karate é retratado como uma máscara Tengu, um elemento distintivo que o diferencia de Takuma. Ao adicionar uma máscara Tengu ao traje alternativo de Dan Hibiki, a Capcom pode ter feito uma referência intencional à presença de Takuma Sakazaki e sua transformação em Mr. Karate no Art of Fight. Essa escolha pode servir como uma homenagem aos fãs dos jogos de lutas anteriores, criando um vínculo nostálgico e reconhecimento entre as diferentes franquias. Passando o bastão para o Ryo. Após os eventos do Art of Fight, Takuma se aposenta de cena de luta para abrir uma filial de um restaurante de churrasco com um tema familiar do negócio Kyokugen. Ryo sucedeu, embora permaneça com seu nome verdadeiro em vez de Sr. Karate 2. Esse novo Mr. Karate viaja pelo mundo provando o poder do Kyokugen Ryu Karate. Ele apareceu em South Town e no Japão durante o torneio Buriki Oni Tokyo. Competindo com seu nome verdadeiro e não com o título de Mr. Karate, Ryo é um dos competidores convidados do torneio e considerado um dos principais candidatos à vitória. Ele entra na competição na esperança de encontrar adversários fortes, difundir o seu estilo Kyokugen e inspirar os espectadores a praticar artes marciais. Suas entrevistas e respostas de perguntas e respostas dos fãs indicam que não mudou muito em relação a Robert, Yuri, Takuma e King. Em Neo Geo Battle Coliseum, ele é acompanhado por um Robert mais velho, nunca visto em outros jogos. Será que veremos Ryo e Robert no novo jogo do Garou? Espero que a SNK nos surpreenda. Ele quer ter um neto. Em KOF 11, Takuma desmaiou devido a problemas de saúde, incluindo complicações hepáticas. Enfraquecido por seu estado de saúde, ele pediu a King que o substituísse no torneio. Durante esse momento de fragilidade, Takuma expressou a King seu desejo de ver a próxima geração na sua família, insinuando seus supostos sentimentos em relação a Ryo. Felizmente, Takuma se recuperou de maneira saudável e retornou em KOF 13 juntamente com Robert e Ryo para continuar a sua jornada no torneio. Em KOF 2000, Takuma deu boas-vindas a King e sua equipe, percebendo uma conexão especial entre ela e Ryo. Takuma reconheceu os laços especiais que se desenvolviam entre os dois, e sua intuição lhe indicou que algo mais profundo poderia estar acontecendo, além de uma simples amizade. Essa percepção de Takuma sobre o relacionamento especial entre King e Ryo levou-o a acreditar que havia potencial para algo mais significativo entre os dois no futuro. No final do time Art of Fight no KOF 11, Robert, Yuri e Takuma tentam aproximar King e Ryo, mas o plano dos três acaba dando errado. Infelizmente, os dois nunca ficaram juntos. Mas vamos ver se no futuro isso muda, né? Outras habilidades além da luta. Takuma realmente tem habilidades impressionantes em administrar negócios. Seja no dojo ou na churrascaria, sua capacidade de gerenciar efetivamente os recursos e lidar com clientes e tomar decisões estratégicas são muito boas. Quanto à sua habilidade culinária, Takuma aprimorou as suas técnicas com a ajuda do brasileiro Richard Meyer. Ele se esforçou para se tornar um especialista culinário e sua dedicação e paixão pela culinária são evidentes em cada prato que ele prepara. No que se diz respeito ao macarrão, Takuma realmente se destaca na preparação do macarrão de trigo ou soba. Ele domina as técnicas de cozimento e sabe obter uma textura perfeita para cada tipo de macarrão. No entanto, pode-se dizer que o Takuma tem a tendência em exagerar na quantidade de macarrão servido, o que pode levar aos seus alunos e familiares a ficarem saciados demais. Mesmo assim, as suas habilidades culinárias são altamente elogiadas e seus pratos são apreciados pela qualidade e o sabor excepcionais que ele proporciona. Mas então, você conhecia alguma curiosidade dessa do Takuma? Deixa aqui um comentário. Se você curtiu esse vídeo, já deixa aí um curtir.
E também, diga aqui nos comentários qual próximo personagem deve entrar para o hall lá da lista de 7 curiosidades aqui do canal. Dê a sugestão de próximo personagem aí nos comentários. Peço novamente sua inscrição, caso você não seja inscrito. Estamos tentando bater a meta dos 5 mil inscritos aqui no nosso canal. E você se inscrevendo vai nos ajudar de uma maneira incrível. Agradeço o seu tempo e atenção por você ter chegado até aqui. E eu vejo você no próximo vídeo. Valeu!